Cheio de areia. E no aquecimento, o Breno Petkovic contou uma lesão. É. Mas mesmo assim, foi para a jogo. Lesão não mentira. Foi uma bela vitória. Parabéns, sabia que você queria dizer que. Fiquei em segundo lugar, uma além de play, não, que tá muito fácil. Só meteu essa, mas tudo bem. Queria dizer que o ganhou. Terceiro. Calma aí, fiquei. Terceiro lugar foi um jogo treino com o Marcelo. Ih. Que foi muito fácil. Aí, só tem que deixar isso. É isso, rapaziada. Daí vamos gravar todo mundo, tá vendo? E o vídeo foi esse, rapaziada. Obrigadão aí. Valeu, rapaziada. Ganhou de mim. Ó, primeiro, segundo, terceiro, quarto. Ah, vai! A cara de triste, você botar um zoom na cara dele. E é isso, rapaziada. Primeiro, vamos aqui na ordem. Primeiro, segundo, terceiro, quarto. E é isso. Foi tudo vai muito sair fácil. Vários vídeos pra vocês aí. Vamos lá. Valeu. Se inscreva no canal. Ativa o sininho. Ativa o sininho pra receber todo mundo. Compartilha isso logo, rapaz. É isso aí. Valeu, rapaziada. Arrasta pra cima, bora. Arrasta. Facinho.